emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Sigla Comulde. Categoria Banda Marcial até Bombardino. Município São José da Vitória. Fundada em 9 de maio de 2000. Presidente Givanildo de Assis. Regente Givanildo. Dirigente Givanildo, Fabiana e Nailson. Orientador de linha de frente, Nailson Pedrosa. Coreógrafo, Fabiana Santos. Baliza feminina, Giovana Moreira e Laisla de Souza. Repertório variado. Agradecimentos. Em primeiro lugar, a Deus por nos permitir viver este momento, depois de todo o sofrimento que vivemos durante esta pandemia. Agradecer aos nossos colaboradores da Secretaria de Educação, Esporte e Cultura, na pessoa do nosso secretário Givaldo, ao Colégio Cristo Redentor, nossa casa, aos colegas de trabalho Nailson Pedrosa, Fabiana, aos nossos colaboradores Jackson Brandão e Adenilson, a todos os alunos que se esforçam ao máximo para estar aqui neste momento. E por fim, agradecer ao prefeito Jeová Nunes, que tem feito a diferença em São José da Vitória, investindo na educação, cultura e esporte do município. E com vocês, e para vocês, Famulde em julgamento! Thank you.
We'll be right back.
Conjuga. Olha, a próxima é a maçarina, é isso?